Desde pequenos aprendemos que ser nós mesmos nem sempre é suficiente. Aprendemos a sorrir quando queremos chorar. Aprendemos a aceitar quando queríamos dizer não. Aprendemos a moldar nossos gestos, nossas palavras, até nossos sonhos, para sermos aceitos, para pertencermos, para não decepcionarmos ninguém. E assim, pouco a pouco, sem perceber, fomos vestindo máscaras. A máscara do bom filho, do amigo perfeito, do profissional incansável, do ser humano que parece ter todas as respostas. Máscaras que nos protegeram, sim, no início. Nos ajudaram a sobreviver em ambientes onde ser autêntico parecia perigoso. Nos deram abrigo num mundo que julga, que rejeita, que cobra. Mas com o tempo, as máscaras começaram a pesar. O que antes era proteção, virou prisão. Quanto mais máscaras você carrega, mais distante se sente de si mesmo, mais desconectado da alma, mais vazio, mesmo cercado de gente. Porque viver de máscaras exige esforço constante, exige vigilância, exige estar sempre editando quem você é para caber no que esperam de você. E chega um ponto em que a alma já não aceita mais. Ela começa a incomodar, começa a sussurrar, começa a chamar, não com gritos, não com exigências, mas com uma saudade silenciosa, uma saudade de casa, de verdade, de si mesmo. E por mais que você tente ignorar, disfarçar, adiar, uma hora, a alma exige a verdade, exige que você olhe para si, sem máscaras, sem personagens, sem desculpas, porque o que você mais busca não está em ser perfeito para o mundo, está em ser inteiro para si mesmo. E a dança das máscaras só termina quando a coragem de ser real é maior que o medo de ser rejeitado. Faz tempo que você carrega essas máscaras. Tanto tempo que talvez tenha esquecido como é seu rosto real. Tanto tempo que talvez ache que elas são você. A máscara do forte que nunca pode demonstrar fraqueza. A máscara do independente que nunca pode pedir ajuda. A máscara do bom que sempre diz sim, mesmo quando o coração grita não. Você se acostumou a performar, a sorrir automático, a dizer o que esperam ouvir. Mas e se por um instante você pudesse tirar todas essas máscaras? Quem sobraria? Que rosto surgiria no espelho? Que verdade você finalmente veria? No começo pode ser assustador, porque sem máscaras não há mais desculpas. Sem máscaras não há mais armaduras. Só você, cru, real, vivo. E aí, você entende. As máscaras protegiam, sim, mas também limitavam. Também abafavam, também sufocavam. Você não nasceu para ser uma coleção de personagens. Você nasceu para ser um só, inteiro, íntegro, autêntico. Mas para isso é preciso coragem. Coragem para decepcionar expectativas. Coragem para dizer não onde antes se calava. Coragem para sustentar o silêncio, onde antes se preenchia com palavras vazias. Porque a liberdade que você procura não vai ser encontrada em se tornar melhor aos olhos dos outros. Vai ser encontrada em aceitar quem você é, sem a necessidade de aprovação. E essa aceitação começa no momento em que você pergunta com sinceridade: quem eu sou? Quando ninguém está olhando. A sociedade te ensina desde cedo. Vista a máscara certa e você será amado. Interprete o papel direito e você será aceito. E assim você aprende a desempenhar, a corresponder, a se moldar ao que o mundo espera. Você se torna o bom aluno, o bom filho, o funcionário exemplar, o parceiro ideal. Faz tudo certo, segue todas as regras, atende todas as expectativas, mas, por dentro, sente um vazio que não sabe explicar. Uma distância de si mesmo que não consegue preencher, porque interpretar um personagem cansa e mais cedo ou mais tarde, a alma começa a cobrar. Porque a alma não quer perfeição, quer verdade. A alma não se emociona com máscaras brilhantes. Ela se conecta com imperfeições reais, com falhas sinceras, com gestos autênticos. Enquanto você se esforça para manter o personagem de pé lá dentro,
algo se rompe, uma sensação crescente de que você não nasceu para agradar, não nasceu para caber, não nasceu para viver em função dos olhos dos outros. Você nasceu para ser inteiro. E ser inteiro exige desaprender. Desaprender a precisar ser perfeito. Desaprender a medir o seu valor pela aceitação externa. Porque a perfeição que o mundo exige é a prisão que te afasta da sua essência. E no final, o que liberta é escolher ser verdadeiro, mesmo que nem sempre seja compreendido, mesmo que nem sempre seja aplaudido. A liberdade real mora no momento em que você deixa o personagem morrer e permite que o seu verdadeiro eu finalmente respire. No começo, as máscaras parecem leves. Você veste uma para se encaixar no grupo, outra para ser aceito na família, mais uma para sobreviver no trabalho, e vai empilhando identidades, sem nem perceber, até que um dia, o peso se torna insuportável. Você acorda cansado, mesmo depois de dormir, se sente vazio, mesmo cercado de pessoas. Finge felicidade, mas algo dentro parece adormecido. É o sinal de que a máscara que antes protegia, agora sufoca. Porque toda vez que você silencia sua verdade para caber em alguma expectativa, você mata um pedaço de si mesmo. Toda vez que você diz sim, querendo dizer não, uma parte da sua alma se retrai. E a alma não aceita ser ignorada para sempre. Ela começa a gritar de formas sutis, no cansaço sem motivo, na ansiedade que aperta sem explicação, na tristeza silenciosa que surge nos momentos mais improváveis. Não é depressão, não é crise existencial, é saudade. Saudade de si mesmo, saudade do rosto que você esqueceu, da voz que você abafou, da vida que você adiou. E a única cura é a coragem de tirar a máscara, mesmo que por um tempo você se sinta exposto, mesmo que por um tempo o mundo não reconheça o seu verdadeiro rosto, porque no final a única aprovação que importa é a da sua própria alma. E ela nunca quis que você fosse perfeito. Ela só queria que você fosse verdadeiro. Viver sem máscaras não é fácil. Não porque ser você é difícil, mas porque o mundo se acostumou a lidar com personagens e não com verdades. Quando você tira a máscara, algumas pessoas vão se afastar, outras vão se incomodar, algumas vão tentar te empurrar de volta para o papel antigo, porque a sua liberdade expõe a prisão dos outros. A sua autenticidade confronta o medo de quem ainda não ousou ser real. Mas ainda assim, vale a pena, porque há uma força silenciosa em simplesmente ser quem se é. Uma força que não precisa gritar, não precisa provar, não precisa convencer. É a força de quem se conhece, de quem carrega a própria paz, de quem não precisa mais de plateia para se sentir inteiro. Ser você mesmo num mundo que tenta o tempo todo te transformar em outra coisa é o maior dos atos de coragem. E também o maior dos atos de amor. Amor próprio. Amor à sua jornada. Amor à essência que nunca deixou de pulsar dentro de você. Então sim, haverá perdas, haverá desconforto, haverá dias em que parecerá mais fácil voltar a usar a máscara. Mas a liberdade, aquela liberdade que vibra na alma, essa não tem preço. E ela começa no exato momento em que você escolhe, com firmeza: eu não vou mais me esconder. Muita gente passa a vida tentando se consertar, tentando mudar, tentando se tornar alguém melhor. Mas no fundo, você não precisa se consertar. Você não está quebrado. O que precisa ser deixado para trás não é quem você é, mas quem você aprendeu a ser para sobreviver. As máscaras que você carrega, essas sim, precisam ser dissolvidas. Essas sim precisam ser deixadas no chão, uma a uma, com amor, com respeito, mas sem apego. Porque o seu verdadeiro eu nunca esteve perdido, nunca foi errado, nunca foi insuficiente. Ele apenas ficou soterrado, coberto de camadas, escondido, debaixo de anos de tentativas de se encaixar. E o processo de despertar não é sobre se tornar alguém novo, é sobre se lembrar de quem você sempre foi antes de ensinaram que não era o bastante. A liberdade que você busca não está em mudar sua essência,
está em revelar sua essência, em deixar que ela respire, em permitir que ela viva sem pedir desculpas. E isso não exige esforço brutal, não exige performance, exige entrega, exige presença, exige a coragem silenciosa de simplesmente ser. Ser você, por inteiro, sem cortes, sem filtros, sem máscaras. Viver de máscaras cansa, é um teatro interminável, um roteiro escrito por expectativas alheias, uma rotina de gestos, palavras, decisões que não nascem da alma, mas do medo de decepcionar. E quanto mais você representa, mais distante se sente da sua própria vida, como se estivesse assistindo a si mesmo de fora, como se estivesse vivendo em câmera lenta, num filme que não é seu. Mas quando você começa a soltar as máscaras, uma coisa diferente acontece. Você sente paz. Não a paz que depende das circunstâncias. Não a paz que exige que tudo esteja perfeito. Mas a paz de quem não precisa mais atuar. De quem pode simplesmente existir, com seus silêncios, suas falhas, suas luzes e sombras. A paz de quem não precisa mais decorar falas, nem se moldar ao que esperam, nem carregar o peso de agradar todo mundo. Você se permite ser silenciosamente imperfeito e, paradoxalmente, é aí que você se sente inteiro. Você percebe que viver com verdade é muito mais leve do que carregar o peso da aprovação alheia. Porque quem é verdadeiro não precisa provar nada. A presença fala por si. A alma se reconhece em cada gesto e aos poucos o mundo lá fora também começa a se ajustar. Alguns se afastam, outros se aproximam. Mas, acima de tudo, você finalmente se aproxima de si mesmo. E essa reconexão é o que você procurava o tempo todo. Você não se perde ao tirar as máscaras. Pelo contrário, você se encontra. Cada vez que uma máscara cai, um pedaço esquecido de você ressurge. Um fragmento da sua essência que estava adormecido, escondido, volta a respirar. E, de repente, você se lembra de sonhos que havia enterrado, de sentimentos que havia calado, de partes suas que foram silenciadas para que o personagem pudesse sobreviver. Mas agora, você não precisa mais sobreviver. Agora, você pode viver. Viver sem medo de ser incompreendido. Viver sem precisar se explicar. Viver sem pedir desculpas por existir do seu jeito. A cada máscara que se desfaz, você se sente mais leve, mais verdadeiro, mais presente. E mesmo que o processo seja desconfortável, porque é também libertador. É o desconforto de voltar para casa, de reencontrar um lar dentro de si mesmo. Um lar que nunca deixou de existir, apenas ficou esquecido debaixo de tantas camadas de necessidade e de aceitação. Cada lágrima que vem nesse caminho não é sinal de fraqueza, é sinal de cura. É a alma lavando as mentiras que você acreditou. É a alma limpando o espaço para que você viva a sua própria verdade. Então sim, deixe as máscaras caírem, porque do outro lado da dor da desconstrução, existe uma liberdade que você nunca imaginou possível. E ela começa no instante em que você diz, de dentro para fora, eu escolho ser eu, sem edição, sem vergonha, sem medo. O mundo admira o que é perfeito, o sorriso impecável, a carreira sem falhas, a imagem que nunca vacila, mas a alma reconhece o que é real. A alma não se emociona com máscaras bem construídas. Ela vibra com a imperfeição sincera, com o olhar que não esconde dor, com a palavra que não finge certeza, porque o real toca, transforma, desarma. Quando você escolhe ser real, não está sendo fraco. Está sendo forte de uma forma que o mundo raramente entende. É preciso mais força para mostrar vulnerabilidade do que para sustentar uma imagem falsa. É preciso mais coragem para dizer eu não sei do que para fingir sabedoria que não se sente. É preciso mais integridade para ser verdadeiro do que para ser perfeito. E acredite, quem precisa que você seja perfeito não te ama de verdade. Ama a imagem que criou de você. Mas quem reconhece a sua verdade vai te amar onde você for inteiro, mesmo quando não for brilhante, mesmo quando não for fácil.
Ser real é um ato de liberdade. É escolher a paz da autenticidade ao invés da prisão da performance. E é aí, quando você escolhe ser real, que você começa a atrair tudo o que é verdadeiro também. Relacionamentos, caminhos, chamados, vida, tudo o que é real. Só reconhece quem ousa ser real primeiro. Quando todas as máscaras caem, não sobra vazio, não sobra ausência. Não, sobra perda. Sobra você inteiro, você vivo. Você em paz. Sem máscaras, você não precisa mais medir palavras. Não precisa mais calcular gestos. Não precisa mais pedir permissão para existir. Você caminha com a leveza de quem não deve explicação. De quem sabe que a alma não foi feita para agradar plateias. De quem entende que a vida verdadeira não acontece nos palcos, mas nos bastidores silenciosos do ser. Sem máscaras, você respira mais fundo, olha nos olhos com mais firmeza, ama com mais entrega, escolhe com mais consciência. Sem máscaras, você não precisa mais ter medo, porque o medo era das rejeições que atingiam apenas os personagens. E quando não há mais personagem, não há mais onde o medo se esconder. Você não é invencível, não é perfeito, mas é verdadeiro, e a verdade, essa sim, é invencível. Viver sem máscaras é viver com coragem, é viver em paz, é viver como a alma sempre desejou, livre, inteira, real. A dança das máscaras só termina quando você entende que ser você sempre foi mais do que suficiente. E nesse momento, irmão, a vida começa de verdade.